Como que estão? Parar de zoeira aqui, peraí, deixa eu deixar normal. Seja todo mundo bem-vindo a mais uma live de Resident Evil 4. Isso aqui foi um cover que eu fiz faz um bom tempão. Tempinho aí, mano. Salve todo mundo que tá presente aí. Gustavo, Victor, Attack Rival na Twitch, tamo junto, salve pra todo mundo. E valeu, galera do YouTube também. Temos o canal Louco, Gabriel Loyo. Muito obrigado aí, galera que tá presente. JR Gamer também, que tava ali no começo falando. Mano, muito bem-vindo. E vamos lá. Bom, deixa rolando aqui esse vídeo. Que é o seguinte. Não, peraí. Por que bugou desse bug? Ué, eu clicar aqui, muda. Foda-se. Pera aí. Aqui eu preciso fazer uma coisa. Cadê? Não sei onde tá, velho. Eu fui nos Correios buscar essa proeza hoje aqui. Não é uma proeza, mas tudo bem. Meu Deus, dava pra ser melhor esse cover, né, velho? Ficou mais ou menos, mano. Eu não sou um músico exemplar. Fora que eu fiz a. Sei lá, faz uns 2 anos. Não que eu tenha evoluído muito hoje em dia. Mas bora fazer um unboxing disso daqui. Um unboxing nas coxas aqui mesmo. Vou mostrar o endereço, né? Senão já era. Vamos ver como é. Vamos ver se eu levei golpe ou não. Ou se tá certo isso aqui. Ou se tá certo, ou se eu levei golpe. Vamos ver, vai descobrir. Iremos descobrir, ó. Veio um pedaço de coisa. E não veio numa caixa. Eu achava que ia vir numa caixa própria. Porque eu paguei caro nisso. Mas veio assim. Ok. Deixa eu ver. Ok. E aqui está. Não, tá lacrado, tá lacradinho. Tranquilo. O que será que é isso? Você sabe o que é? Vou deslacrar agora, vamos ver. Caramba, ele é fino, velho. Caramba, como assim, cara? É um HD, tá? Só que. Porque eu fico tendo direto problema de não ter espaço no computador, mas agora quero ver. Vou ligar a luz ali, senão não vai, vai estourar a luz. Foca! Tá vendo aí, ó? Quero ver agora faltar espaço, velho. Quero ver agora faltar espaço. Depois eu vou instalar ele. Não dá, cara. Tem que ficar gravando, mano. Fui gravando essas lives aqui em 2K, velho. Experiências inteiras. Enche o HD muito rápido. E aí eu fico toda hora tendo que ficar excluindo coisa. Não quero mais isso. Acabou o problema. Vai acabar quando eu colocar. É isso. Por que não fazer um unboxing em live? Então, bora. Eu continuo. Deixa eu ler aqui. Outra coisa que eu comprei também. Vou ver se eu consigo mostrar pra vocês. Espera aí. Eu tive que comprar, cara. Vê se vem até aqui. Pior que vem, ó. Tá vendo isso aqui, ó? Deixa eu tirar aqui. Ó. Mano, isso aqui é tudo porta USB. Tudo USB. Eu tava tendo muita coisa. Eu tive que comprar um bagulho desse. Da TP-Link. Eu comprei esse aqui, ó. Esse mais baratinho. Só que ele é uma merda. Não funciona direito. Esse daqui tem carregador. E ele é USB 3.0. Mano. Todos os USB estão ligados nele. Da live. Tipo, controle tá ligado nele. As luzes. Eu tô. Mano, não tava sobrando mais USB. E agora sim, mano. Agora sim, velho. Mas a mesa tá ficando cheia de fio. Esse é o problema. Cara, eu achei uma foto. Eu vou ter que mandar essa foto pra vocês. Pra gente começar a live. Eu achei uma foto. Bem antiga, velho. Pera aí.
acessar o Google Fotos. Uma foto bem antiga. Será que eu vou achar aqui, velho? Tenho que achar, mano. Poderia ser mais fácil achar essa foto, hein? Vamos lá, vou dar um jeito aqui. Pera aí, meus queridos amigos. Eu vou achar, vou mostrar uma relíquia para vocês agora. Deixa eu só achar. Deixa eu só encontrar. Espero que não esteja só no celular, porque eu excluí. Acho que está no Google Fotos também. Se não tiver, vou ficar muito triste. Tá deveras entristecido. Ah, não acredito. Não tá aqui, velho. Não, tem que estar, peraí. Ah, não, devia ter salvado mais, de um jeito mais fácil. Não acredito. Foi-se embora. Não, velho. Se perdeu no tempo. Ah, não, velho. Se perdeu no tempo, cara, essa foto. Bom, mas tem uma aqui. E uma em específico que dá pra ver. É, eu queria mostrar, eu não achei, mano. Fui procurar aqui no meio da live. Aí foi, é o que dá, né? Dá esses problemas aí. Mas eu achei essa daqui. Essa foto. Que era basicamente meu setup. Antes. Essa mesinha aqui. Só que. Ah, só que. Não, mano. Essa foto aqui, de que ano? Sei lá. Ah, não dá pra saber que ano é. 2019. Aí tem o meu gato, né? Mesmo que já apareceu aqui algumas vezes. E é. Só que não dá pra você ver direito, velho. Atrás da parede aqui tava toda lascada. É o mesmo quarto, tá? Só pra saber, só pra. Livro ali pra segurar o monitor. Pra aumentar o monitor de altura. A mesa lascada, pequenininha. Um fone AKG ali. E o outro fone que eu usava pra gravar. Um controle ali. Não, histórias, velho. Histórias das antigas. Histórias das antigas. Vambora, vamos continuar, velho. Esquece. Mas a foto que eu queria mesmo não achei, mano. Infelizmente. Infelizmente. Vamos ter que continuar aqui do jeito que estamos. Deixa eu dar mais um zoom aqui. Então, continuamos aqui com a experiência sem mercador. Sem mercador. Oh, tem que ter cuidado. Ter cuidado na hora de minimizar o game. Porque esse game é safado. Quando você, às vezes, minimiza, ele abre a maleta, velho. É safado, velho. Pera aí. Ele é o Dante, como vai? É Cores, como vai, mano? E Juri, como vai, mano? Começou de baixo e agora. Faz flexão com tórax. Caramba, velho. Bem-vindo, Júri. Como você tá, mano? Tô tranquilo? Vamos que vamos, então. Ih, vamos continuar. Era do seu rosto? Como assim era do seu rosto? Ah, o setup era. O setup era o mesmo. O Giro também está aí, Marcolino. Ataque River, já falei, Lucas Badger. Beleza, eu acho que eu não derrotei ninguém aqui, né? Eu tinha parado literalmente aqui. Amanhã vê o que eu te mandei. Você mandou aqui, ó, agora? O que foi que você mandou, JR? Fala pra nós aí. Simples, mandou o botão de abrir a maleta.
Não, mas só que no teclado não dá pra mudar. No controle dá, eu já mudei, inclusive. Pera aí. Tá bugando. Mano, esse meu mouse tá com um problema, eu acho. Porque, ó, quando dá uma mexida assim sozinho... Não, acho que não é o problema, é o sensor dele que tá... Vê amanhã? Mas fala o que é, mano. Fala, tô curioso agora. Wait. Esse mês não tem doação pra VC. Doei tudo que eu tinha na live do Shoda pra passar o... Pra passar o cara que tinha mais dono no canal dele. Caramba, não acredito, velho. Pô, Juri. Ai, não, velho. Caramba, mano. Zoeiro, o Shoda é meu parça, mano. O Shoda também é foda, velho. Shoda é foda, velho. O Shoda faz uns desafios loucos, mano. De vez em quando ele aparece na Twitch. Tamo junto, meu querido. Que isso. Bora. Eu errei um tiro, né? Mas não tem problema. Tem bala de pistola aqui. Você joga pelo teclado e mouse? Não, pelo controle. Os compositores do R4 é o Shushaku, o Shujaisho e o Missão Sem Bonge. Ué, por que não dá? Eu mudei aqui no meu. Não dá pra fazer o quê? O Slow Games? No teclado? Dá pra mudar? Na Steam? Não sabia. Ah, velho, eu tô, pô, errei. Não, já comecei errando, velho. É, pô, relaxa, vamos sem errar. Vamos sem errar, tranquilo. Falei o game por R$1. Junto. Vamos lá, tranquilo, velho. Aqui eu não consigo ver o último, né? Então, vamos entrar. Ué. Ué. A orientação estava diferente. Mudei no próprio jogo. Controller setup. Keyboard and mouse. Key blending. Isso é o pior que dá mesmo. Caramba, velho. Vou mudar aqui. É o left shift aqui, né? Run? Não. Eu preciso mudar o tab aqui, ó. Status. Deixa eu mudar pra... Sei lá. I. Pronto. Ué. Não consigo. Pronto. Tranquilo. Agora não vai acontecer mais isso. Valeu, meu querido. Até já bacana no caminhão que te mandei. Ah, sim. Acho que eu vou preferir chegar no caminhão sem saber de nada. Pra ver como que eu faço. Hoje, sexta-feira, 13. Pô, é sexta-feira 13 hoje, né? Master, me fala um pouco sobre suas concepções sobre a Guerra de Canudos. Cara, a Guerra de Canudos, a minha concepção é que resultaram numa guerra de Donate. Aí... Pô, velho. Aí acabou que... Teve muita tartaruga também, né? Tartaruga gosta de canudo. Tem umas tartarugas lá também. Bora lá. Ih, boa. Meu Deus. Bora, meu querido. A galera rindo. Mano, também é muito engraçado da tartaruga que eu ri uma vez. A tartaruga... É... Tá ligado aquele meme que tem... Eu não sei, é um meme que tem um bicho assim, ó. Com alguma coisa na boca, um bicho preto. Aí tava... alguma coisa. Aí a tartarugas. Aí... canudo. Meu Deus. Os caras são muito... Como os caras são, né, velho? Parabéns pro seu irmão. Irmão de quem? Meu irmão não tá fazendo aniversário, não, hoje. Acho que tá ligado qual... Qual é.
Pode vai ser tensa. Vamos ver. Ó, a gente pode deixar o bagulho mais intenso aqui. A gente pode dar... quebrar os capacetes com a facada e aí matar na plaga. Ou, matar na pistola. Matar a plaga, a pistola, né? No caso. Um seguidor? Ah, entendi. Marca ele pra mim não pensar que é eu. Vamos lá! Vamos esperar a morte da minha gata que tava com filhote de 15 dias. Putz, velho. Ela morreu como, cara? Ah, foda, velho. Não tem o que dizer. Só o tempo, velho. Vamos lá. Caramba, velho. E ainda tá com filhotinho. Poxa, triste. Tá, beleza. As armaduras de costas, elas ficam paradas. Então nós temos que usar isso a nosso favor. Só que teve um altar aqui que atrapalhou um pouquinho a minha situação. Peraí. Boa. Aqui é de costas. Errei 2 tiros. Grava isso. Droga, peraí. Costas. Ah, velho! Por que um não fica de costas? Que merda é essa? Peraí. Aí. Mano, tem um fica virando. What the fuck? Isso. Olha, de costas eles demoram um pouco pra virar às vezes, né? Ah, velho, tá errando mais um tiro, velho. Casa de otários. Otarios. Pera aí, calma. Relaxa. Calma aí. Vou carregar, calma. Ataque rápido não, meu querido. Ataque rápido não, meu querido. Ah. Pera. Isso, pera aí. Todo mundo, velho. Todo mundo, você também. Ataque, velho. Vários Chosen Undead. Ah, meu Deus. Esqueci que eu tenho que recarregar. Eu tinha que recarregar. Ah, nossa. Na hora que ele tinha que dar ataque rápido, ele não deu. Pera aí, calma. Mano, ele vai demorar muito pra morrer, porque a... Não tá upada a arma, velho. Boa! Tá rápido não, otário. Meu Deus. Um dá ataque rápido, outro dá ataque lento. Aí você me lasca, meu querido. Pô, faz isso não. Mano, esse barulho da... Do capacete é muito doido, né? Para pensar. Acho que é pra esse barulho da capacete tá vazio, tá ligado? Porque a plaga tá se mexendo lá dentro, ó. Caramba, que é isso, velho? O cara não descabeça, não. É porque eu acho que eu tô alternando e não tô percebendo.
Meu Deus, a galera vê o cara com o nome de Menor 11 oficial e acha que é o original. Meu Deus. Ih, lascou. Ah, velho, eu não queria... Pô, oh, velho, que louco. What the fuck? A plaga pegou, velho. Ah, mano, isso aqui vai dar ruim, hein? Um deles dropa erva, tranquilo. Ah, mano, tem que ser os dois, cara. Se não for os dois, pô, aí não dá certo. Ataque rápido, otária. Venha. Acho que o certo é eu... É que eu tô focando em uma de cada vez, né? Mas o certo seria, eu acho que eu... Descabeçar as duas. Cara, você percebeu que nenhuma das... Elas nunca fazem nenhum ataque ao mesmo tempo? Parece que é programado, velho. É, deu uma lentidãozinha ali, hein? Masterchef. É chocolate aí? Vai aí também? Fini. Tá na promoção na internet, velho. Um monte de Fini. Aí eu falei, ah, vou pegar, foda-se. Peguei. Não peguei a bala, né? Peraí. Wait. Tá, vamos lá então de novo. Os cachorros mataram. Nossa, velho, que horror! Cachorros mataram a gata, meu Deus. Tem nem o que dizer, mano. Ah, vamos deixar todo mundo atrás de mim, ó. Se juntar. Acho que é assim, ó, andando, geral se junta, ó. Correndo um pouquinho, ó. Geral vai se juntar. Vamos com calma. Ó, geral, juntou. Aí você vai correndo até que você vire e ataca e pega os três de uma vez. Só que aí fica de costas. Beleza, aí. Tá, não deu muito certo a facada, mas enfim. É assim, cara, ó. Ah, vai, foda-se. Ah, não, não vai dar tempo. Vou levar o dano do outro lado ali. Adios, meu querido. Não. Valeu, Dante, muito obrigado. Cara, e galera, siga no Instagram, estamos quase com 10 mil seguidores, velho. Dá essa moral pra nós, velho. Cara, as armaduras é meio saco de controlar, porque é 3 ao mesmo tempo, pô, isso que é lasca, velho. Elas se sincronizam assim, ó, e lascou. Ah, elas se viraram, você viu? Por quê? Eu achei um ponto que elas ficam virando, você viu? Interessante. De costas, aí elas demoram um tempo pra virar. Boa. Beleza, agora vamos focar naquela plaga. Calma. Beleza. Meu Deus, eu virei sem querer. Boa.
De costas. Ah, a plaga não ficou de costas, filha da... Ficou! Ficou, mas eu errei um tiro. Ou dois, sei lá. Ah! Peraí, me encurrala não, velho. Ataque rápido não, mano! Caramba, quase me pegou, velho. Galera, quantos tiros é? Conta pra mim aí, velho. A plaga. Faz um favorzito aí, velho. Pra gente saber aí a média, porque... Nessa situação que eu tô aqui, não tem como contar, não. Pera aí. Para de dar ataque rápido! Caramba, vou banir você, velho. Desse jogo. Isso. Para de dar esse ataque. Nossa, tá com zero balas. Otário. Presta atenção nas balas também, hein. Mano, ataque rápido não, meu querido. Ataque rápido não. Isso aí, ataque lento. Só que aí todos de uma vez fazendo ataque lento, todos de uma vez. Isso, vem, se junta todo mundo, tranquilo. Pera aí. É, faz ataque rápido, isso aí, é isso que eu quero. É exatamente esse ataque rápido que eu quero. Cara, é muito difícil controlar as armaduras, vai se lascar. Porra. O que eu tenho que fazer é ficar pegando a abertura. É, eu falo que é difícil, é consigo. O que tem que fazer é pegar essas aberturas aí, mano. Que ele vem até mim, acabou. O problema é quando é 3, mano. Quando é 3 é um problemão. Pra trás, isso. Recarrega! Calma lá! Ataque rápido não, meu querido! Desvia não! Olha, velho! Código da NASA. Isso é código binário, não é? Não é da NASA. Tá muito perto, cacete! Eu não sei como levou esse dano da plaga. Filha. Yemai! Que hitbox mentiroso, velho! Meu Deus! Ali roubou, velho. Tá, só com dois vai ser bem mais fácil. Velho, ele não me... Porra. Não faz. Tem que carregar, peraí. E meu querido, ó. Isso. E era lendo filho. Não morri ainda não, velho. Então tô tranquilo.
Ah, velho, fica de costas. Meu Deus. A outra já virou. Aí. Ficou muito perto, velho. Toma mais cuidado. Arioso, meu querido. Oh, bala de pistola, olha só, velho. Mas que coisa maravilhosa. Trolei. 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 É dar uma facada de cada vez? Vamos ver. Vai, vai, vai. Vai brincando. Estratégia nova. Eu nunca fiz isso, mano. Mas é que eu sabia que isso acontecia, mas é. Ó, a primeira vez que eu faço isso aqui. Ah, sítio de agulha. Tamo de boa, só temos que passar com mais três. Mas pelo menos não tem pra uma espada da aranha, né? Mas só que se pegar é hit kill. E tem essa questão aí. Mas por não ser plaga aranha, já... Oh, por não ser plaga tentáculo, já é stonks. Bem mais fácil. Só manter a calma aqui pra não trollar. Não se trollar aqui. Senão eu mesmo vou me trollar aqui. Lascou. Pera aí, relaxa. Vem todo mundo junto, isso. Todo mundo junto. Isso aí, velho. Fica de costas. Ai, calma aí. Caramba! Isso. Boa. Caramba, outro cara virou. Aqui, literalmente, eu acho que eu já posso, se eu quiser, fazendo todo mundo liberar a cabeça. Não, um de cada vez. Um de cada vez, porque... Mas é perigoso, tá com muita plaga comedora de cabeça aqui, solta. Ah. Cara, chega uma hora que eles... Peraí. Tem uma estratégia melhor, eu acho. Quer fazer todo mundo me seguir? Peraí. Faz todo mundo me seguir, ó. Ah, ele vai virar. Eu queria que os três virassem juntos, velho. Vai geral me seguir aqui. Tipo aqui, ó. E aí eu vou ir até os três virar, ó. Ah, caramba, velho. Aí de novo. Mas é que é difícil fazer os três ficarem juntinhos assim, então... Talvez seja melhor o jeito tradicional. Ataque rápido não, mano! Nossa, eu confiei que não ia ser ataque rápido. Levar outro dano já era pra mim. E agora estamos correndo mais lento, parabéns. Alex Lucas, muito obrigado pelo Prime. Nossa, tá difícil aqui, hein? Os caras estão todos desincronizados, velho. Ó, se fosse tacar rápido, eu já tinha morrido, velho. Pera aí, os caras estão tudo desincronizados. Sincroniza aí, meu querido. Pera aí. Desse lado. Como não levei esse dano?
Olha que otário, velho. Caramba, sincroniza aí, meu irmão. Beleza, vira até os três ficarem parados. E aí vai dar facada. Até os três ficarem parados de novo. Só um ficou, otário. Só dois, quer dizer. Pera aí. Pera aí, velho. Fiquei nervoso por causa desse dano. Cara, eles estão todos desincronizando. Tô indo mal pra cacete agora. Ó lá, tá vendo? Tudo desincronizado, velho. Tudo separado um do outro. Meio esquisito isso daqui, velho. Isso. Assim é quando dá certo, mas por um segundo não deu. Na real, porque eu tô com medo agora, velho. Eu tô querendo esperar a chance perfeita. Só que a chance perfeita não existe. Existe sim, quer dizer, né? Existe sim. E pior que nenhum desses dropa plaga. Oh, dropa vida mais, eu acho, pelo que eu lembro. Ou dropa. Vamos lá, que eu não tô afim de matar as primeiras armaduras de novo, não. Cacete, é tudo desincronizado, velho. Tá foda. Eu não tô conseguindo mais sincronizar elas. Caramba. Aqui, na real, para sincronizar, eu tenho que dar uma riscada, né, velho? Tipo assim, ó. Cadê que foi a facada? Filha da mãe. Valeu, Simon! Muito obrigado pelo resub, meu querido. Tamo junto. Quase deu certo, mas uma demorou demais. Pera aí. Beleza. Ataque rápido estragou. Estragou não, peraí. Caramba, essas merdas não nascem plaga não, velho. Aqui eu tenho que dar uma arriscadinha, não tem jeito, cara. Esse é o problema. Se eu der essa arriscada aqui, pode ser que dê super ruim. Beleza, nasceu plaga. A plaga mais fácil de acertar, pelo menos. Tem essa vantagem, né? Não acredito que me pegou, velho! Shit! Fica
na frente do seu amigo não, protegendo ele não, cacete. Droga, eles não pararam. Achei que diziam parar. Mas dei sorte, não aconteceu nada. Valeu, Tyson. Muito obrigado. Cara, vai ficar de costa aí ou vai vir? Valeu, Tyson. Muito obrigado. Caramba, velho. Que merda, tá errando o tiro. Tive que arriscar. Pera aí, beleza. Ah, cacete, você vai dar a volta, velho. Pera aí, eu acho que eu saquei, ó. Eu tenho que dar a volta pelo... Por longe, assim, ó. Aí depois eu dou a volta aqui reto, ó. Pra geral parar. Quer dizer, quase certo, né? Dois pararam. Meu Deus, até o... Tá bugando até o som, velho. Ó lá, viu? Só que aí ficou um otário bem na frente da plaga, velho. Peraí, beleza. E aí? Para, vocês também, caramba. Não é só um, não. Isso, para geral, vai. Sim. Caramba, olha que merda. Beleza. Rodar fora. Força centrípeta. Acho que não, acho que é... Não é força... isso aqui é porque como eu tô girando mais fora do ângulo, aí eles conseguem me seguir mais. Porque quanto mais perto do centro, mais rápido é, tá ligado? Aí eu vou e diminuo a velocidade. Mas o otário ali veio, velho. Olha só isso. Ah, é melhor parar com isso, na moral. Ah, me pegou, eu sabia. Mas tamo junto, Mauro. Sua presença já é importante. Pô, mano, que merda, velho. Não acredito. Caramba, era pra ter passado nessa, velho. Vamos lá. Mano, o mais difícil foi a maldita das plagas tentáculo. E aí, Jeff, bem-vindo. Caramba, já virou de costas, velho. É, já arrisquei demais. Não, já vamos reiniciar. Evesse Black, vamos vai. Wait. Yeah.
Oh, caramba, voltei. Leva vocês pra passar armaduras. Não, só vamos passar daqui a pouco. Loira Odonto. Bem-vinda. Nossa, velho. Por que vocês estão virando? Valeu, Wesley e Ulisses, por dois. E Tyson, R$2 também. Não peguei a bala de novo. Wait. Se eu terminar a série de R5, você vai jogar em live? Talvez, por quê? Talvez sim. Ah, esse é hitbox, velho. Tamo junto, Tyson, salve. Wait. Hitbox pegou atrás, velho. Tudo bem que tava no machado ainda, né? Então. Tem como dormir na cama se você está na cama? Não, porque você está na cama. Para dormir na cama, você tem que estar na cama. Ué. É, já sei. Está acontecendo um fenômeno reset. Esse fenômeno se dá quando nas primeiras vezes você se joga melhor do que nas segundas em diante, por algum motivo específico. Então o fenômeno reset, eu faço muito isso. Vai girando no quick turn. Não sei o que você tá falando. Girando no quick turn, girando. É exatamente o que eu tava fazendo, velho. Cacete. Pera aí, tem que melhorar a minha precisão na facada aqui. Ah, velho, ataque rápido não, mano. O pior é que eu arrisco por causa que foram as primeiras armaduras. Mas depois eu não vou poder mais arriscar. Ó, você dropa erva. Que uma delas dropa erva, aí é de boa. Aí eu vou perdoar. Qual dropa erva eu não sei, então. Ó, foi 5 balas. Eu acho que... Eu não sei se vocês contaram da outra vez. Alguém deve ter contado pra mim, só que eu não vi. Ah, ataque rápido, cara. Meu Deus. Você conseguiu passar na... Wait. Você conseguiu passar nas primeiras granadas aí. Então você consegue. Mas eu passei com as granadas. Não, aqui é totalmente possível. Quase passei. Eu só tenho que passar. Leve ao vivo? Não me bana. Uma pergunta dessa aí está pedindo pra se tá. Banido não vai ser, mas. Meu Deus. Live ao. Tem live ao morto, meu querido? Fala pra mim. Tem. Existe. Wait. Gira do quick turn, girando do quick turn. Ele fica de costa mais rápido. Tá falando isso aqui? Cara, você não tá entendendo. O Quick Turn. Ele é o seguinte. Ó. Tudo bem. Eu posso virar mais rápido. Só que eu miro com o Quick Turn. Então, tipo. Tem essa questão. Mas eu não levei dano por causa disso. Ou levei. É 3 que tem pra virar. Só que eu já viro mirando. Então, tipo. É, o bom é que ele já sai correndo, né? Tem essa. Mas é algo bem minúsculo, assim, para pensar.
Mas o bom do Kitsune virar assim é porque ele já vira mirando, né? Em vez de fazer assim, aí tem que mirar. Vambora. Não, o Quick Turn, pra você virar 180, é 3 Quick Turn. Ah, é, mas eu tô usando o Quick Turn pra virar. What the fuck? Acabei de usar. Pra virar nas armaduras, eu uso ele. É que eu tô reparando, mas eu nem tava reparando, mas eu tô usando normal. Mai queridas armaduras. Boa. Cacete, você viu que troll, velho? Era pra ele estar de costa. Mano, olha esse hitbox. Não, esse hitbox foi totalmente roubado. Agora. Estávamos claramente fora de costas com o cara. Wait. E ter paciência? Sempre. Movimentação. Oh, meu mouse e teclado tá bugado, porque, ó. Tipo, não tá rápido a minha mira. Ó, tá assim, ó. Não tá rápida. Por que será? Ó, mexendo o mouse rapidão. Eu não sei por que tá assim. Se é alguma configuração, mas antiga. Tô ligado que é rapidão. Daqui a pouco tem rage. Será? Acho que esse quick turn que ele tá falando é de correr apertando duas vezes X pra virar de costas. É de correr apertando duas vezes o X pra virar de costas. Você tá falando disso daqui? Isso aqui é mais lento que esse. Óbvio. Ó. Isso daqui, ó. Um, dois, já tô correndo com o normal. Se foi isso, né? Não sei. Sei lá, cara. Não tem... Não... O pior é que por comentário, não tem como explicar nada, tá ligado? Tipo, não tem como saber o que você quer dizer. E é comentário, você não tem como mostrar num vídeo. Cara, que isso? É como zerar sem upgrades. É como zerar sem upgrades da cor na pistola inicial? Aí você usou a cabeça, Beriki. Aí você usou a cabeça. Menino inteligente. Exatamente o que acontece se você não usar a maleta. E no mercador. Vai speedrun? Faço não. Cadê a maleta do Leon? Não existe. Meu Deus, o que tá acontecendo, velho? Ah, deixa eu salvar aqui o checkpoint, pelo amor de Deus. Tá em live? Isso aqui é um vídeo gravado. Não estou em live. Como vocês caíram nessa, meu querido? Não acredito. Como vocês caíram nessa? Todo dia minha live não é live. What the fuck, man? Qual é essa lógica, velho? Wait. Bora. Thank you.
Não é ao vivo, não. É ao morto. Porque desse jeito, daqui a pouco eu vou pegar uma arma ali. Só acho que eu não tenho arma. Ah, bugou a porta, velho. Olha essa merda. Bugou o som da porta. Se lascar, vai ficar assim mesmo. Tô nem aí. Meu Deus. Eu pulei a cutscene bem na hora do som da porta. Por isso que tá continuando. Certeza que é isso. Cara, para de ficar desincronizando um do outro aí, faz favor. Presta atenção. Ó, eu vou girar aqui por fora da... Cara, dá pra você vir me seguir? Isso. Tá rápido não, seu otário. A duas palavras não. Ah, bom. Já não basta uma. Não! Ataque rápido! Não, velho! Pô, velho, que é isso? Caramba, velho! Pô, vai se lascar, velho. Bugou a armadura. Deixa eu carregar minha arma, por favor. Obrigado. Ah, velho, não era da erva. Ataque rápido, não! Por que os dois não... Não foi... Por que não foi os dois? Manda a chave africana. LOL. A minha piada, lembra da piadinha do Recim? Nossa, com duas armaduras fica muito mais de boa, velho. Meu Deus do céu. Aí eu vou e morro. Mas fica muito mais de boa assim. Se eu morrer é porque eu dei brecha. Você contar. Alguém contou quantos tiros de negócio é?
velho, porque... A placa me pegou, velho, não acredito. More sensibility. Vamos ver se é isso. Porque, de qualquer forma... Pode ser que eu tenha mexido, talvez. Aí. Ah, modern. Pode ser isso. Vamos ver. Meu Deus. É, eu acho que é isso mesmo, hein. Só acho. Olha esse Kitsune, velho. Olha esse Kitsune aqui. Vai se lascar. Mas de qualquer forma, eu não jogo um teclado e mouse. Wait. Follow me. Wait. Mas só que tava curioso porque tava assim. Quero saber porque o nome do canal é, Master Resets. Agora tu é inteligente. Inteligência bateu aí, algo forte. Ah, cara, é muita mentira, cara, esse hitbox. Wait. Relerva não é verde. É sim. Toma distraída. Pera aí, agora eu não posso ficar distraído não. Calma. Isso, todas três de uma vez. What the fuck, ficou de costas sozinho. Agora tu foi burro, meu amigo. Mandei um link no Whats. O link do quê, Tungueto? Já fez o vídeo já? Caramba, rápido. Bora. Ah, é meu primeiro tiro, velho. Pô, velho. Errei o primeiro tiro, velho. Pô, aí é foda. Sai da frente da plaga. Armadura. Caramba. Ataque rápido não, cacete. Ô, tô ficando... Essa aqui tá indo bem, essa partida aqui, hein? Pera aí, tá rápido não. Deixa eu recarregar a minha arma. Errei quantos tiros? Sei lá quantos, velho. Na moral. Ah, sai da frente do... Beleza, vamos carregar agora. Para o Tungueto, cincão. Tamo junto, meu querido. Pera, o jeito que fala certo é Tungueto, né, velho? Não, caramba, eu virei sem querer, velho. Pera aí. Confundindo aqui. Filha da polícia!
Caramba, velho. Eu vou... Mano, não sei, cara, se eu consigo fazer, se eu conseguir 1000 inscritos, tá ligado? Eu vou ter que spamar muitas lives, velho. Aí a galera vai enjoar. Não sei como é que é. Ô, oh, mas, ô, oh, você não era pra ter excluído o canal não, cara. Foi uma ideia ruim, velho, que você fez, hein? Porque você mudou de conteúdo, mas tipo assim, você já ficava com aqueles inscritos lá, tá ligado? Quantas vezes? Hoje não sei. Um pouquinho de vezes aí. Tem que estar sempre esperando ataque rápido, velhos. Com vontade de pegar aquela bala, não pode pegar não, cara. É lixo. Nossa. Pera aí, junta todo mundo, senão vai, pô, vai lascar geral aqui, pera aí. Junta geral, isso, vai aí. Junta geral, isso. Junta geral, pera aí, não. Não, junta, é pra juntar. Galera tá te chamando de menor 11, vai entender. Ué, que isso? Não, pô, aqui tem um de menor fake aí nos comentários. A galera acha que é ele, pô. Não é? Eu vi um de menor fake. Ai, cacete. Olha lá, velho. Troll. Boa. Relaxe. Boa. Isso, hein? Relaxe. Não, ataque rápido não. Eu confiei que não ia ser, velho. Otário. Caramba, que merda. Tem chance de ser ataque rápido ou ataque lento? Mano, qual é o problema daquela armadura? Mano, não sei. Essas aqui parecem mais difíceis do que a primeira pra encurralar, não é possível? Não, calma aí, não é mais difícil, é porque eu estou jogando pior. Ah, velho, para de ficar saindo do encurralamento. Cacete. Caramba. Ah, velho, daqui a pouco você ganhou um VIP, peraí. O VIP no meio da partida da armadura? Velho, mano, calma aí.
Relaxa, calma aí. Tenha paciência. Ah, velho, tava perfeito. Cara, essas armaduras estão tudo louca, velho. Peraí. Beleza, vamos fazer assim. Cuidado, ataque rápido. Ah, que merda! Ué, que isso, velho? Armadura tudo bugada. Oh, tá difícil nessa plaga aí, hein? Cacete, velho. Beleza. Não, se ela tá em movimento, é 2 tiros, velho. E acabou. Mais que isso, só vai lascar as coisas. Ô, filha da mãe, para de me seguir, velho. Era só pra ajudar mesmo, mano. Eu entendo o motivo de ser chato mesmo. Eu apaguei porque aquela conta tava zoada. Quer dizer, profissional. Ah, mas você poderia... Mano, vai começar do zero, não precisa, tá ligado? Calma aí. Muito obrigado pelo 5, cara. Peraí. Caramba, velho. Eu fiz, velho. Você queria deu ser energia real. Aproveita o bug. O problema é que com 3 armaduras não dá pra fazer isso. É muito inconsistente. Com 3 armaduras. Cara, eu fico girando de costas. Tão burra, né? Me segue logo de uma vez. Olha lá, chega aqui, hein? Cadê? As 3 estão separadas? Aí não dá. Ah, olha, tá vendo? Oh, mano. Que azar, velho. Ataque rápido na mãe, caramba.
Beleza, agora com duas aliviar, peraí. Caramba, velho. Pegou na cabeça. Tava muito perto, pelo jeito. Vem, cacete. Não vira, não dá a volta não, otário. Caramba. Impossível. Follow me. Wait. Chama a Ashley, sem querer. Olha! Nossa, podia ter pegado, né? Não sei. O jeito mais seguro é assim, cara. É ficar andando e dar 2-3 tiros. É o jeito mais seguro, porque mesmo se for ataque rápido, não pega em você, tá ligado? Ó, viu? Ataque rápido, não pega. Agora se você for de outro jeito... Eu virei sem querer, cara. Nossa. Que otário. Cara, foi porque eu virei sem querer, velho. Não era pra ter virado. Tipo, apertei pra trás e X sem querer. Fiz isso aqui, ó. Ó, fiz isso. Não era pra ter feito essa merda. Ó, isso aqui. Sei lá porque eu fiz isso, cara. Apertei sem querer o X. Otário. Mas o que eu falei ainda mantém. Caramba, mano. Não é possível. Cara, a impressão minha... Ó a plaga desse... A plaga comedora de cabeça das armaduras vai muito mais longe. Nossa, que droga, tem que passar tudo isso aqui de novo. Ah, velho, que saco, a gente tinha passado praticamente. Fica de costa, mano. Valeu, mafioso. Pronto, eu começo a ficar relaxado. Valeu, High God. R$2. Mata, manda salve pra mim no vídeo. Vejo todos. Muito obrigado, High God. Cara, no vídeo é meio complicado dar salve, porque eu não vou lembrar e eu não... E no vídeo o objetivo é contar as experiências, né, velho? Mas salve pra você aqui na live, mano. Tamo junto demais. Vamos lá. O jeito mais seguro é esse daí, cara.
Cacete! Acertar a plaga tentáculo é muito mais difícil, velho, também. Caramba, velho, tá que rápido não. Pô, poderia ser a maldita da erva, né? A placa da... Caramba, velho. Caramba. Tava de costa pra mim, velho. Uou! Uou! E aí, levou vácuo. Ah, velho, meu Deus do céu, viu? Caminhos obscuros. Se ele chegar perto de mim, perto daqui, ó. Caramba, what the fuck? What the fuck tá acontecendo com você, velho? Bugadaço. Quantas plagas faltam? Oh, quanto tiro na plaga Zé, galera? Vocês contaram? Alguém contou? Porque como eu não tô nem... Sabe quando eu tô vendo muitos... Ai, peraí. Nossa, isso foi perigoso. Relaxa. O começo que é mais perigoso, ó. Porque temos esses otários aqui. Aí acaba sendo mais perigoso, mas relaxa. Vai dar certo.
Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem. Isso, vem, vem, vem. Isso, tranquilo. Tá, relaxe, relaxe. Vem cá, os dois juntos. Pera. Relaxe. Os dois juntos ali, ó. Não deram ataque juntos, aí lascou minha vida. Beleza. Ah, o outro tá separado, velho, agora. Pô, mano, aí não, velho. Fica junto, velho. Para de dar volta no, no, na, na rodinha aí. Caramba, fica todo mundo junto, pera aí. Mano, que caras chatos, velho. Meu Deus. Aqui eu ia estar encurralado. Não é possível, cara. Fica geral junto aí. Sem ataque rápido. Tudo ataque lento aí. Isso. Isso aí. Sem ataque rápido. Ah, mano, como é que esse cara vem parar aqui desse lado, velho? Me diz. Tem que estar geral atrás de mim. Pô, esse cara... 24 tiros? Beleza, valeu, galera. Obrigado. É, então tá vendo? As balas que a gente junta já é pra essas coisas, velho. Relaxa, galera. Relaxa, relaxa. O dano economizada, descabeçando a cabeça dos caras com a faca. Nossa, eu quase levei essa, velho. De bobo. Meu Deus, eu ia levar, eu ia levar. Ia ser ataque rápido, ia ser ataque rápido. Eu... Mas se bem que eu tenho uma erva ali no, no, no cenário, que dá pra... Tá aqui a spray. Então, ok, pelo menos isso. Caramba, como é que esses caras não ficam tudo junto, cara? Ele não vai virar, sabia. Não vai, quer dizer... Ficar parado pra virar depois. Mano, é difícil fazer uma abertura pra pegar as armaduras na faca, velho. É difícil, cara. Vocês estão vendo? Uma abertura segura, tá ligado? Aqui fiz uma. Fiz não. O cara se mexeu rápido. Tem umas horas que tem algumas oportunidades naquela ali, né? O cara tá moscando, aí vai dar facada. Aqui também. Ah, não. Um pouquinho mais perto, dava. Mas é muito arriscado ficar fazendo isso, cara, essa altura do campeonato. Caramba, eu não tô indo na mesma armadura. Por isso que não descabeçou ainda. Tá alternando. E Edu, valeu por R$2, velho. Vamos junto. Vai, caramba. Isso. Beleza. Agora aquela estratégia de ficar só correndo. E dando 2 tiros, 3 tiros no máximo. Valeu, meu querido. Muito obrigado pelos doisinhos, velho. Cadê esses caras? Ué, ninguém atrás de mim, velho. Ninguém colado em mim. Pera aí que vai ser perigoso pra cacete isso, hein. Recarrega. Ainda bem que não foi ataque rápido. Caramba. Ó, 3 tá bom. 3 tá bom. Boa!
Carrega rápido. Tô jogando um R4 também. Acabei de matar aquelas árvores. Valeu, mafioso. Mafioso castiga? Mafioso castiga. Eu li catinga, gamer. Muito bom, irmão. Boa, velho. Agora, ó, essa aqui estamos jogando fino, hein? Eu virei astronauta. Deixa os garotos brincar. Virou astronauta? O que isso tem a ver com deixa os garotos brincar? Que aí astronauta deixa os outros brincar, é isso? Essa é a lógica? Peraí, calma. Meu Deus! Para de ataque rápido, meu filho. Ah, não. Peraí. Vai nascer... Não é possível que não nasceu. Eu dei um monte de facada em várias... Armaduras, velho. Não tá... Não é possível, cara. Tu não nasceu, velho. E meu querido? Vai, meu querido. Mano, o quê? Como que eu errei um bagulho daquele tamanho? Hitbox estranho dessa plaga. Ah, me seguiu. Mandei me seguir. Seguiram mesmo. Tá, cadê a bolinha da mira? Nossa, eu perdi total a bolinha da mira, velho. Valeu, mafioso. Tamo junto, meu querido. Aí, finalmente... O manicure, velho. Ah, essa plaga dá uma na faca. Peraí. Eu vou arriscar essa merda. Ah, mano, é arriscado. Mas calma aí. Mas dá. Calma. Se lascar, mano. Poxa vida, hein? Uma hora e meia nas armaduras. Pra dar mais dano. Pois é, velho. A pistola tá 1.0. Então lascou tudo, velho. Ter salvar aqui, vai que crasha, sei lá. Chapter End. Aqui deve ser o save da genocida.
Ainda pra estar ouvindo o Dr. Baker? Acho que eu vou postar no canal secundário. No canal principal acho que vai ficar muito monótono. Mas tá gravado. Master, finalmente Master. Toma mais R$2. Muito obrigado, mafioso. Tamo junto, cara. Ô, valeu, Shadow Joga. Valeu pros 10zão. Merece 10zão, cara. Pô, valeu demais, hein, velho. Pô, o Júlio poderia mandar 50 por essa armadura, né, velho? Mas é o que ele falou, gastou tudo no Shoda, já era. Vambora. O VIP. Verdade, velho. Vamos lá. VIP. Nid João. Muito obrigado por virar um VIP, mano. Tamo junto. Demais. Faz live de um jogo que eu jogo. Caramba. Será que vale a pena matar esses caras? Será que eles podem dropar bala de pistola? Acho que não. Pelo histórico da ilha, do castelo, ninguém mais tá dropando bala de pistola direito, velho. Pega o chat, o Twitch parou de rolar. Quanto dano a faca dá? Não dá pra saber, depende de cada inimigo. Caramba, mano. Meu Deus. Cor de munição, você acha que tem até zerar? Não sei, velho. Valeu, Master Shadow Joga, VIP Master, velho. Tamo junto. A faca é 5 de Fire Power, né? Não. Não tem Fire Power certo. Cada inimigo leva um dano diferente. Cara, o Fire Power do R4 é complexo. É complexo pra cacete, você não tá entendendo. Eu já tentei entender. É muito complexo. Krauser morre com o quê? 12 facada. 12? Como é que é? Quantas facadas o Krauser morre? 12, 16, por aí. Agora vai usar a Broken Butterfly 50.0 pra ver quantos tiros ele morre. Cada inimigo tem a sua defesa contra todo tipo de arma. Ah, fiz merda, peraí. Forte abraço, melhor é a. Valeu, Vinícius Silva, tamo junto, cara. Wait, follow me. Isso que dá pra fazer sample de guitarra? Sample? Como assim? Ah, velho! Não, não, não faz isso não, cara. Por que esse cara ficou encurralando a gente? Filha da mãe. Os inimigos têm tipo resistência à explosão, resistência a fogo, resistência a bala. É, então, mas depende de cada um. Tem um que vai levar mais dano da faca, outro vai levar menos. Então não dá pra saber quanto de fora e power a faca tem. Porque, por conta disso, não tem como comparar diretamente com nenhuma arma. Isso que dá fazer o sampling. Sampling. Não, não. Ah! É o nome do cara, faz o sample de guitarra. Eu não sei, é um meme? Valeu, sample de guitarra, tamo junto. É um meme isso, cara? Eita, não, esqueci disso. Problema não. E esse canozinho? Tipo dano aleatório? Você tá falando do que, velho? Tipo dano aleatório? Não sei como é a dica. Quando estiverem no item box cheio... Eu vi. Pior que eu vi isso aí no seu comentário, Kael. Valeu, mano. Deve jogar bastante R5, hein? Tem alguns relatórios da BSA no menu. Dá pra fazer um vídeo igual. Tongueto, que isso, cara? Aí, mano, precisa ser hoje, não precisa ser amanhã. Quando você puder me ajudar, desde já agradeço. Muito, Márcio. Eu gosto muito do seu conteúdo. Tem uma coisa que eu nunca te contei, mas meu irmão morreu em 2007. E a gente assistia muito. Pô, mano, caramba. Que bad, velho. Caramba, velho. Pô, espero que...
você já esteja melhor, né, cara? E que, né, mano? Precisa ser hoje, não precisa ser amanhã. Quando você puder me ajudar, desde já agradeço. Mas ter gosto muito do seu conteúdo. Ele era velho, cara? Ele era novo? Mas meu irmão morreu em 2017 e a gente te assistia muito. Cara, meus pêsames pelo seu irmão, mano. E... pô, mano. Galera. Manda o link pra nós aí, velho. Tongueto. Você... moderador pra você aí. Manda o link do seu canal aí, cara. Manda o link aí do seu canal. Galera, se inscreve no canal dele aí, cara. Ele quer completar 1000 inscritos, cara. Pô, se quem puder ajudar, mano, vou agradecer demais, cara. Manda pra... pode mandar o seu link aí. E Matheus Gamer. Que isso, mano? Precisa... desculpa, não. Você sentir pena de mim, mas pra você saber que te considero bastante. Derruba o ninho. Pra quê, velho? Cara, será que consigo passar correndo daqui? Sem gastar bala? Mas pode ser que eles dropem balas, hein? Sério, cara? Entendi. Mas já faz um tempinho, né, cara? Já deu tempo de você dar uma digerida mesmo. Mesmo que não é assim... mesmo que não seja fácil, né, cara? Mas, pô, complicado, velho. Pode mandar o link aí, pô, do seu canal. Olha lá, dropou mesmo, tá vendo, galera? Vale a pena, velho. Peraí. Dropou mesmo, vamos ver. Stonks, um Stonks. Dois Stonks. Cacete de agulha. Meu bicho tá doendo muito Stonks, cara. Mais um. Só pra completar, Mais um. 10. 15. E... poxa vida, velho. Poxa vida, novista. Eu amo vocês. Pode flodar, Tungueto. Eu tenho que ir no YouTube pra poder conseguir copiar. Por algum motivo, eu não consigo copiar o link. Se eu tiver pelo chat aqui. Galera, quem puder se inscrever aí, mano, no canal do Tongueto, cara. Esse que mandou o Senzão, falou do irmão dele, cara. Se inscreve lá pra dar uma ajuda pra ele, cara. Beleza? E tem aí o sonho de pegar 1000 inscritos. Pô, bora ajudar, cara. Quem puder ajudar, tamo junto demais. Eu agradeço, velho. Valeu demais, velho. Muito obrigado. Dá aquela seguida lá, cara. E quem tá na Twitch, quiser seguir também, segue aí o Tongueto, né, mano? Mas pra me falar Tongueto é esquisito. Tongueto pra mim é muito, soa muito melhor. Vamos derrubar esses daqui, porque vai que dropa também, né? Nunca não se sabe, né, velho? Não. E... ah, esse aqui cai lá fora, velho. Uma fila da mãe esse. Ele não cai... ah, ele cai lá, ó. Que droga! Menos 2 balas. Mas tá bom, ganhamos bastante. Estamos stonks ainda assim. Vambora, velho. Dá aquela ajuda, galera. Tamo junto. Muito obrigado, hein? Quem ajudou aí. Valeu, mano. Muito obrigado quem se inscreveu. Quantos bits ou dinheiro pra abrir a mala? Pô, mano, manda aí 1000 bits que eu abro. Não tem problema, não. Eu abro, mas eu não vejo. Só vocês vão ver. Eu juro pra vocês que vocês vão ver. Eu fecho o olho assim, ó, e abro e fecho. Aí só vocês vão ver. Eu não vou ver. E eu não vou saber quantos balas eu tenho. Pronto. Porque eu não quero saber. Aí se vocês doarem e quiser saber, 1000 bits. Olha isso agora.
Não, só o dono. Kaique, vamos 7 dias de live. Kaique e o Caveira. Tudo em live infinita. Qual a chance de dar certo se eu fizesse uma loucura dessa? Tipo assim, fazer uma live infinita. Tipo, ó, cada 100 reais adiciona 3 horas, cada 50, 1 hora e cada 500, 24 horas. Já conseguiria? Será que iria longe? Acho que não. Aqui é uma ou outra pessoa que doa. E é mais! Ô, cacete! É bom ter erva lá dentro, hein? Do bagulho, do estabelecimento comercial. Caramba, sai do meio, velho! Ah, não. Como assim não? Acho que não. Vale a pena? Acho que não vale a pena o que? Buguei, velho. Bala pra trás. Ué. Deixei. Ah, essa daqui? O delay tá bom aí, velho. Tongito. Tamo junto, Ângelo. Leve infinita. Mas eu não entendi o que você quer dizer. Vale a pena ou não vale a pena? Acho que não. Vale a pena. Buguei. Eu vou ter que dar a volta por aqui, velho. Na moral. E aí, meu querido? Lasque-se. Ah, velho. Por que não acertou aqui? Otário. Ah, vai me acertar agora. Nossa, que sorte eu dei agora, hein? Que sorte eu dei agora, hein, velho. Pera, eu esqueci bala de novo. Ou não. Não, né? Acho que não. Acho que os comentários são antigos. Cara, eu tava pensando. Será que... Eu tava vendo a galera falando. Cara, antes eu comprei o bagulho aqui, né, velho? Ó. Pode jogar o R4. Esse bagulho, né? Cara... Será que deu problema aquele bagulho das texturas do que o cara lá... Que o cara acusou a Capcom de copiar, que realmente ela pegou dele? Será que deu problema? Ninguém tá falando mais nada desse R4 VR. Já pensou, cara? Se dado, porque ele tinha sido anunciado antes de dar esse problema aí judicial aí com os direitos autorais. Lascou, hein? Só falta, velho. Vê se não ler meus comentários. Mim serindo mal. Mim não conjugar verbo. E aí, Ítalo, como vai? Tá tranquilo? Cai muito público. Cai nada, pô. Você tem que considerar que você tá em live 24 horas. Tipo, não tem, todas as pessoas não vão ficar na live ao mesmo tempo. É por isso que o público vai se dividir. Tá ligado? Tipo, se eu pego, sei lá, 500 pessoas assistindo em 2 horas, 3 horas de live, se eu fazer uma de 24 horas, se abaixar pra 200, 300, é as mesmas pessoas que estão me assistindo, mas só que não de uma vez. Tá ligado? Manda salve, sustenei-me. Como vai? Jogo Castlevania Symphony of the Night. Provavelmente a Capcom pagou ele. É, eu acho que não ia dar esse problema, né? Ai, velho. É tipo eu fazendo o jogo. Eu vou precisar no Google Imagens, tá ligado? Um monte as imagens do jogo. Foda-se, não vou criar. Esquisito esse bagulho da Capcom, né, velho? Esquisito. Depois de anos, o cara nunca percebeu, velho. Ah, eu vou correr, vai. Vambora. Não! Não! As costas não!
Onde tem erva? Lá no gigante tem erva. Foda-se, vambora. No gigante não, nos agarradores. Ô, oh, velho. Eu fico... O ruim é que fica lento, velho, no Danger. Oh, valeu! Caramba, ele abriu espaço pra mim, velho. Que isso? Caramba, velho, que cara... Que cara gentil. Falou, saiu do meio, velho. Viu que eu tava na pressa. Que cara gentil, velho. Foi, abaixou a qualidade da live? Eu deixei bala pra trás, será? Da torre? Mast. Ele vai ouvir, barrador. Ah, ouvi não. Boa. Nossa, mas aqui estamos lascados também, né? Meu querido, olha, obrigado. 20. Ah, não dá pra dar checkpoint. Tá, vamos chamar um de cada vez, cara. O cara soube do plágio por causa dos vazamentos. Do plágio do R4. A Capcom ainda guarda arquivo do R4, velho. Ela guardou a câmera do R4 porque ela não, guarda, não fez a cantina de Separate Ways em HD. Mano, eu não entendo, cara. Tipo, mano... Será que a Capcom tem até hoje os arquivos, tipo, das cutscenes do R4 guardado? Porque não é possível que eles não tenham excluído uma coisa dessa, né? Não é possível. Talvez eles tenham, mas ficaram com preguiça de remasterizar as cutscenes de Separate Ways. É foda. Com certeza eles renderizaram, né? Galera, segue lá o Tom Gueto, mano. Tem qual a dificuldade? Profissional sempre, velho. Cara, mas ele... Seria muito mais fácil ele descobrir... Mas se bem que as fotos são tão específicas, o cara deve tirar tanta foto de textura que... Não deve nem... Meu Deus. Isso foi perigoso. Pera. Calma. Calma. Passei os cenários do 3 sem danos de primeira. Boa. Caramba, velho. Que? What the fuck? Não pegou na placa, velho. Como assim? Ele vai correr. Sim, mas o granado resolveu dar uns stonks. É sim. Cara, hoje eu não tô entendendo vocês. Os comentários estão tudo meio... Meio difícil de entender. Sim, mas o granado deu stonks. Pera aí, eu deixei bala no, na torre? Não, se eu deixei eu vou voltar. Acho que não deixei não. Posso mandar o link do canal do Tom Gueto pra ajudar ele? Pode. E mais? Droga, velho. Esperar ele vir aqui de novo. Ele não veio direto. Tem hora que desbuga e não, ele não vem pra cá. Foi isso do Garrador. Estilo Josimar Games. O Josimar Games faz sempre a estratégia. Da faca. Pera aí, hoje eu não tô entendendo o comentário de vocês. Não tô entendendo. Faz isso no Garrador, estilo Josimar Games. Tipo assim.
eu fiz essa estratégia. O Josimar faz sempre a estratégia? Ou não? Porque você falou me fazer igual o Josimar Kendo, né? Eu já fiz igual. Se ele já faz. Aí você me bugou na vida. Aí devo dizer que fiquei deveras bugado. Cara, o reset, eu tava lembrando agora, ele é o jogo com as DLC mais longas que eu já vi, cara. Tipo, as DLCs, mano, já estão mais da metade de tempo de jogo da campanha, tá ligado? Ah, não. Mano, o que esse cara tá fazendo? Ele não tá atacando a parede, velho. Ah, atacou. Boa. Cara, eu me sinto bem jogando R4, pra falar real, viu? Eu gosto demais desse jogo. O que eu quero dizer com isso é o seguinte. Tipo assim, quando eu abro live e começo a jogar ele, tipo... Eu não fico entediado, tá ligado? Valeu, Zimbong Costa, me dá por um real. Cacete? Vazou até código fonte da Umbrella Chronicles, que é 2007 do Wii. Capcom vacilou, hein? HD de 4 terinha, velho. Poxa, agora eu quero ver faltar espaço, hein, velho. Já era, meu querido. Eu vou gravar todas as lives agora. Vamos sim, bora. Agora vai ter alguns otários aqui, né? Eu dei um save, vamos matar eles na faca pra ver se consigo matar na faca. Opa! Mas se ele vai matar na faca, ele tem cabeça de ferro, é foda. Tem que ser no suplex. E facada no joelho é aquele negócio. Pode pegar e pode não pegar, velho. Olha lá, viu? Ah, melhor ainda. Ok. E você, meu querido? Na escada é bom pra pegar no joelho. Na escada é bom. Porque parece que eles demoram um tempinho mais pra poder sentir você. Nossa, sorte. Se não tivesse sentido, ia ter que fazer. Ah, esse aqui é drop fixo, eu esqueci. Não teria nem matado. Ele dropa sempre uma... Sempre uma... Um spray. Será que eu deixei bala lá na torre, velho? Eu tô me perguntando isso. Mano, o Record Remake, eles vão remover coisas, eles vão mudar a história, eles vão... Tenho certeza, cara. Eles vão fazer alguma conexão com um R2 Remake, coisas assim. Talvez com R3. Aí esse é até legal. Ashley. Valeu, mano. Muito obrigado pelo cincão. Valeu, padeiro, por R$2. Tamo junto, meu querido.
Churrasco com chimarrão, fandango, trago e mulher. Isso parece letra de música. Estou errado? Estranho ter vazado o código-fonte do Umbrella Chronicles, porque o cenário Umbrella Ends é quase um prequel do Rei 4. Você está usando para o remake. Pode ser que sim, pode ser que não. É, aqui não tem nenhuma bala de pistola, tem? Será que na outra sala tem? Eu não lembro. Já? Ah, se eu vim lá primeiro, ele não aparece no corredor, ele aparece antes. Ele não pode parar handgun? Não, porque não pode usar marcador, então... Ah, tem aqui em cima. Pô, só pegar já pra no próximo... Quando vier, não precisar. Esqueci o bala lá atrás. Ah, não é possível, velho. Esqueci bala onde? Na torre? Você assistiu Fullmetal Alchemist Brotherhood? Teve um episódio que me deixou sem reação, por conta de personagem parecer gente boa, mas é considerado pelos fãs um dos personagens mais odiados do anime. Então, dá spoiler. Já assisti, pode falar. É um dos melhores finais de animes que existe. Eu acho que é o melhor final de anime que existe, assim. O final é muito bem... Muito bem encaixado. Esqueceu bala na torre, chat. Ai, ai. Era só 10 balas só? Fazer o que, né? Acontece. Agora vambora, né? Verdugo! O que você fez comigo? Toma aí, só pra você aprender. Abre a porta pra nós, verdugo, ali, velho. Abre a porta pra nós ali, velho. Mata o verdugo na faca. Seria assim a estratégia. Quer dizer... E Rafael Meirelles, o melhor final de anime é do Maison Ikotsu. Na verdade, é o melhor anime que eu já vi. Cara, o melhor que eu já vi, mano, é Shingeki no Kyojin, cara. O final foi corrido. Tipo, eu não achei o final ruim, eu achei corrido. Poderia ter sido com mais detalhes. Mas o final eu não achei bom também, tipo, foi mediano. Mas só que, mano, o meio da história, a jornada da história, meu Deus, é muito bom, velho. Muito bom. Tem 15 balas no verdugão. Dentro dele. What the fuck? Como ele pegou? Cacete. Era pra ter me pegado. Profissional Gamers. Aliás, recomendo. Creio que ninguém vai procurar, mas é... Cara... Um anime que o pessoal fala que é muito bom é o... Esqueci o nome dele, velho. É o Code Geass, né? Code Geass, alguma coisa assim. O pessoal fala que é bom e é curto, parece, tipo, 60 episódios. F pro cara do Donate? Por quê? Nada supera pica-pau. É o EP onde o cara sacrificou a esposa, a filha e o dog pelo cargo.
Ah, pior que eu não lembro, cara. Mas não é o cara que fundiu a filha com o cachorro? Não é esse aí, não? Isso aí é meme já. Meu Deus, ele deu a volta. Levei. Não levei. Verdugo safado. Por que não faz live jogando Mercenaries? Eu não costumo jogar Mercenaries. Ah, subiu no teto. Aperta start pra mim ver uma coisa. Apertei start. Deixa eu ver se apertei certo. Start esse lado, né? O start. Eu acho que apertei certo. É, acho que apertei. Valeu pelos 15 bits, muito obrigado. Qual é o personagem favorito de AOT? Cara, é o Eren mesmo, o Eren. O Eren e o Irving. O Irving é muito foda. Mas só que o que acontece? O final do Eren não foi legal, né, cara? Mas só que, tipo, no decorrer, tava sendo muito louco. Mas enfim, mano, o problema do Shingeki foi o seguinte. Foi ter pouco tempo pra terminar. Eu tenho certeza que... Mano, faltou muita coisa pra explicar, muita coisa pra explicar, velho. E tipo assim, tava na cara que não era pra terminar ali. Mas o que acontece? Existe uma coisa que estraga os animes. Sabe o que é? Uma coisa... Eu tenho certeza, cara. Sabe o que estraga os animes? É o prazo, cara. Tipo assim, o autor, ele não tem as páginas que ele precisa pra desenhar. Ah não, o seu anime vai acabar tal semana. Pronto. É isso, acaba até lá, se vira. Mas às vezes ele queria colocar mais coisa no meio, mas só que aí o fim ficou corrido. Foi isso, essa merda aconteceu. As empresas, eu acho que a Shonen Jump lá, ela tem que ser mais... Como que fala a palavra? Ela tem que ser mais... flexível, tipo... Mano, pô, eu quero mais páginas pra terminar a história. Não tem como me dar não mais páginas, mais semanas. Dá mais semana pro cara terminar a história, porque aí as histórias vão terminar melhores, velho. O que acontece é isso, os caras não tem prazo, velho, pra terminar. Mano, é igual eu quando vou escrever roteiro. Pensando em doar os 500 bits pra ver a quantidade de balas, mas tô com medo do chat entregar... Quantas tem AVC? Já pensou? Ah, é, o pessoal ia zoar mesmo. Agora que deu ideia. Ó, mas doa então uns bits só por doar, só pra ajudar. Pô, já vale. Então, aí eu tô falando, que nem eu quando escrevi a roteiro da origem, velho. Tipo, eu falava, ah, não, essa origem aqui não vai dar muito tempo de vídeo. Aí quando eu via, dava 20 minutos de vídeo, velho. Por quê? Porque quanto mais você vai escrevendo, mais vai vindo ideias. Então, tipo, imagina o cara falar, não, até tal mês eu consigo terminar o anime. Mais tempo que o suficiente. Mas aí vai vindo mais ideias e aí não dá tempo. Chega na hora, não dá tempo. Cacete! Instinto superior, você viu? Instinto superior. Esse não é o start, é o select. É o start, sim. Verdugo, ele vai me acertar, velho, nessa porta aqui. Ele sempre me acerta. Pera aí. Nossa, agora fui ninja. Arioso, meu querido. Na realidade, já existe ligação entre R4 e Umbrella. No final do cenário, Dark Legacy mostra o Wesker acessando os dados da Umbrella Europa. Parece o castelo do Salazar. Não, mas eles vão colocar no próprio game, né? Ou a ligação. Tipo assim, história, ligação direta, tipo, na história. Talvez até mais personagem.
E aí, Batista, como vai, mano? Tô tranquilo. Ih, que bug é esse? Tudo tranquilo, cara? Você dá aquele oi com o comentário vermelho, tamo junto. Mano, Rubens Bezerra. Mano, sou tiozão de 50 anos, mas estou sempre te acompanhando aqui de Brasília. Muito obrigado, Rubens. Valeu pelos 10 reais. Que prazer ter o senhor aqui. Tamo junto. É raro, raro, raro ter uma pessoa assim de mais velha que nós, normais acompanhando. Pô, muito obrigado por acompanhar. Eu pretendo abrir uma empresa com meus amigos um dia e nós iremos fazer um anime que vai mudar o jeito que se diz a palavra fantasia. Down Legend, nunca se esqueça desse nome. Aí sim, cara. Cara, eu tenho uma história também. Ela é muito inspirada. Tipo assim, ela é muito inspirada em Shingeki e no Fullmetal também. Mas tipo assim, também é de fantasia. Mas todo anime é de fantasia na real, né? Para pensar. Mas é o que é. Mas tem muita coisa da fantasia tolkiana. Mas, mano, desenhar, fazer um mangá, meu Deus, é muito trabalhoso. Eu lembro dessa ligação da família de Salazar e a Umbrella. Não, eu acho que eles são uma família local mesmo, né? Uma família local da Europa. E pode ter topado trabalhar junto com eles. Mas, enfim, não faz muito... Pra mim não faz sentido a Umbrella ter participação aqui direta. Talvez ela tenha ajudado o Saddler de alguma forma. Deixou bala pra trás. Vamos lá então, vamos voltar. Então um pouco da minha ajuda pra ver se mais querido é... Valeu, meu querido. Muito obrigado pelos beats. Pera aí, que eu vi com esses beats? Ué, não apareceu, velho. Ué. What the... Valeu pelos 90 bits, J. Marcos. Mas no chat não apareceu, que bug. Cara, deixei bala onde, velho? Ah, aqui, meu Deus. Pô, velho. Eu criei vários conceitos para o novo Resident Evil na minha cabeça. Ah, não tenho dúvida. Por cima da mesa. É porque eu tô lendo o chat, aí eu acabo não olhando para a tela. Aí eu deixo para trás coisas óbvias. Ah, esse cara aqui, velho. Esse cara aqui. Agora apareceu a mensagem do do Marcos. Valeu, meu querido. Se você voltar no elevador, o verdugo ainda vai estar lá em cima? Vai. Acho que o negócio é ficar assim, ó. De costa. Ah, não acredito, velho. Eu tô de costa. Aí, em teoria, diz aqui alguns dos outros castelões da família Salazar tiveram um contato com o Spence. Ah, isso tem contato. Isso tem lógica até. Por que diabo Spence mora num castelo? Morava, sei lá. Porra, olha, Gabriel, mais 15 bits. Muito obrigado, velho.
Valeu, meu querido. Eu desliguei aquela luz e esqueci, né, de ligar de volta, caramba. Ou desligou sozinha, não sei. Eu não percebi. Padre Batista! Durante 10 minutos? Peraí, oi! Vocês estão me vendo? Peraí. What the fuck? Estão tranquilo? Estão me vendo? Tranquilo? Ah, tá, desbugou. Tinha dado um bug louco ali. 10 minutos? Calma aí. Então conta aí, ó. Conta aí. 11h42. Eu vou tirar o som do jogo, a trilha sonora vai ser só a ASMR. Pera aí. Ó, isso vai ser uma... Como diria o Marlon, isso vai ser uma... Contando, hein? Não, calma aí, vamos contar aqui, vamos. Isso vai ser uma presepada, hein? Uma marmelada, hein, velho? Olha isso aqui. Eu vou baixar o som do jogo já bem baixinho. Vamos lá. 11h43. 11h53. Até lá. Meu Deus, 10 minutos. Caramba. O Forastero! Forastero! Joga aí pra nós. Só quer abraçar? Então abraça. Pou! Olha os passos. Ah, não explodiu. Não! Bom! Deixa daí, otário. Vou chegar, sai de mim, velho! Pou! Os passos. Ó, esse mercador aqui é só pra gente... Pera aí, vai abrir o inventário, eu acho, não vai? Não sei, mano. Abre o inventário? Não, abre não. Rapid fire. Qual é a pistola? Sniping a pistola.
Tá, abre inventário, mas não é inventário verdadeiro, então tranquilo. Pim! Oh. Ah, isso é muito ruim, é muito difícil de imitar. Sons totalmente realistas. Vergonha ali é demais. Som exatamente realista, vambora. Meu Deus. Som do verdugo. Perdi a cabeça. Eu esqueci de fazer. Parou tão gueto, virou meu masterzinho. Verdugo, correndo. Caramba. Deus. Ele tem uma cutscene, né, cara? Pronto, bateu. Eu. Browsers. Te dá um agarrão pelas costas. Tá, mas querido, sai daqui. Pou. Esse aí se lascou, velho.
Ih, velho, lá vem. Vamos ver o movimento de motosserra. Oh, shit. Vai. Toma, dedo. Já de outro, meu querido. Uau. Uau. Ai, meu Deus. Meu Deus. E o que eu estou fazendo na minha vida? Jogo tá sem master. Jogo tá sem master. Não sei o que é que tá acontecendo. Bem. Toma. Adiós. Toma. Shit. Travou, velho. Ó, a travadinha já acionou o final. Pronto, agora já passou os 10 minutos, hein? Passou já, hein? Deixa eu colocar aqui no normal. Meu querido, minha garganta já era. Já era. O QR Code, verdade, velho. Pou, velho. Olha isso aí, velho. Que bonito, velho. Que bonito. Mano, bonito demais, velho. O jogo está sem som. Estava porque eu tirei. Que isso, meu querido? Inspiração Master, segunda forma, chama. Valeu, meu querido. Olha a referência a Kimetsu no Yaba, velho. Olha a referência. Oh, manja a referência. Merecia mais, pô, mais doisinho pra completar cinco, hein? Caramba. Vamos embora. Vocês vão fechar live? Vocês vão fechar live, velho. Oh, mano. LB Batista, você é o cara, cara. Meu Deus. Você é o cara, velho. Muito obrigado por essa zoeirinha, mano. Ainda fez uma zoeirinha aqui na live. O nome do cara é Levi, cara. O nome do cara é Levi, mano. Mesmo nome do Levi do Shingeki. É porque o cara é foda, velho. Significa que o cara é foda. Achou que eu estava brincando? Yes, Son Goku. Usando a frase do Julius? Como assim, velho? Morra, morra. Morreu. What the fuck? Esse levou na nuca. Não dropaste nada. Arte Jojo? Nunca te Jojo, não. Cara, hoje nós vamos matar os Zeus Gigantes pra fechar amanhã. Aí amanhã a gente continua. Para o Luiz Miguel Oliveira, por R$2. Volante Maurício Meirelles. Olha lá o cara, velho. Nesse consta quase que a história completa do Spencer. Ele revela que o Spencer estava procurando formas para acelerar a evolução humana e se tornar um deus. A plaga causando isso por causa da questão do rei em serviço. Maluquice. Shit. Valeu, mano. Muito obrigado. Levi não é de Kimetsu no Yaiba. Como é a referência? Burrão, hein? A referência foi... Respiração Master, forma 1, sei o que lá. Segunda forma. Agora Levi é outra... Foi outra coisa, outro comentário. Nada a ver.
Pior que eu falei os dois separados, eu falei nem junto. Respiração Master, segunda forma. Entendeu? O comentário foi assim do cara. A live é gravada? Sim. Exato, eu gravei a live e eu sabia que você ia comentar esse comentário e por isso agora eu tô te respondendo. A live gravada, óbvio. Você já viu uma live ao morto. Está escrito aí embaixo ao vivo ou ao morto. Mãe querido. Quando eu deixo o sabonete cair, eu vou estar lá. Aí não, mano, aí não, mano. Cai pra lá. Ah, não, velho, eu levei. What the fuck? Por que ele não mexeu? Tem que esperar um tempinho pro otário perceber. Para o Totó, pelo resub, pelo Prime. Filha da mãe. Vai se lascar, hein, gigante. Aceite. Tem erva aqui no cenário, velho? Nem lembro. Ah, tem um spray. Melhor que erva. Por que tá tão de bom humor? Eu estou de bom humor? Achava que estava de mau humor. Não fui tão rápido, mas foi bom. Vamos já se curar logo para evitar que merdas aconteçam. Não, velho, que isso? Conta uma piada. Uma piada. Essa é muito boa, eu gosto muito dela. O amor deixa careca. É por isso que eu tô ficando. Tô entrando pros calvos também, cara. Tô ficando calvo. Só vem aqui, ó. Olha lá, os bagulho meio bugado aqui. Obrigado. Caramba, o gigante tá foda. Tá bugado aqui, hein, velho. Tem que ir mais pro lado. Ah, vai ficar assim mesmo. Dá 5 facadas mesmo pra evitar de morrer, velho. Se eu ficar dando 6 facadas, a chance de morrer é mais grande. Ó, 5. Tranquilo, velho. Não precisa passar perigo. Ligado? Valeu, foi o freudiano. Saudações freudianas, meu querido. Vocês estão ouvindo o som tranquilo dos beats? Das doações na tela? Ou tá bugado? Acho que estão ouvindo, né? A mim tá normal, tá tranquilo. É porque o som eu tenho que colocar separado, porque agora eu tô conseguindo gravar só o som do jogo puro. Agora nas lives, tipo, você pode doar à vontade, que nas experiências não apareceu o som das donates, tá ligado? Eu tô gravando o som do jogo puro agora. Consegui arrumar um jeito de fazer isso. Mas pra vocês ouvirem na live, eu tenho que colocar dois sons no OBS separado. Demorando já, hein? Nossa, aí, ó. Cara, eu tenho que ser rápido pra me matar ele agora, senão eu vou ter que demorar de novo. Ah, foi lento! Já era. Caramba, eu tenho certeza que foi na última facada, velho. Tem que ter. Foi na última.
E deu meia-noite. Olha só, velho. Faz ele do chão. Experiência recarregando somente com o mercador. Essa eu vou fazer, mano. Vou fazer isso daí. Pode deixar. Muito obrigado pelos dois. E é isso. Acho que por hoje. Experiência recarregando somente com o mercador. É difícil a experiência? Até agora não. Mas deixa eu chegar no Salazar pra ver o que vai acontecer. Tá difícil sim, vai. Foi, nas armaduras foi difícil. Mas, cara, é porque é esquisito, tipo assim... É, na armadura foi difícil. É porque eu jogo tanto esse jogo que quando eu faço uma coisa, assim, que demanda tempo, tipo, matar as armaduras, pra mim, tipo, não é difícil, só é uma questão de tempo, tá ligado? Mas, enfim... Mas considerando tanto de vezes que eu morri, sim, foi difícil. Mas nada demais, nada impossível. Vai ser de recorte essa experiência. Interessante. Vou pensar, se eu fazer uma série de recorte, é que eu só faço vídeo de recorte muito bem editado. Se eu fazer uma série de recorte normal, como será que iria? Provavelmente deve dar stonks de view. Texas Game, valeu por 2 reais, experiência zerando o jogo com 100 balas de strike. Essa daí também eu quero fazer. E aí... Mano, que esquisito, esse HD é muito fino, velho. 4 tera, o bagulho é fino. Fininho, mano. Por que será, hein? Não tenho ideia. Deve ser uma nova composição de HD. Um novo tipo. Tentaram e não deu certo. Ah, mas eu vou tentar do mesmo jeito. Ver como é que vai ser. Até onde vou. Bom, então é isso. Muito obrigado por todo mundo que assistiu aqui. Tamo junto, mais nobre. E bora fazer uma raid. Thank you. Muito obrigado a todo mundo que apoiou aí, velho. E amanhã, então, vamos continuar a live umas 8 ou 9 horas da noite. Beleza? Vamos lá. Vamos ver quem está fazendo live pra gente dar uma raid. Cadê jogando Need for Speed? Já tem raid todo dia? Vamos fazer uma raid. É um que tá jogando R4 aqui. Dá aquela bizoiada. Jogando com a Ada. O que dá medo. O que dá medo por aqui é essa gameplay. Cansada. Aí sexta-feira 13 com participação do Jason. Meu Deus, mano. Olha esse cara. Olha esse cara, velho. Já salvei já, né? Cara, eu fico com medo de não salvar, acredita? Eu vou e salvo de novo. Porque já aconteceu de fechar a live e não ter salvado, mas dá pra ver que tava salvo. Mas eu sei que salvei. Aqui, ó. Olha esse cara. O Jason, velho. Sexta-feira 13. E aí, Jason, cadê a motosserra? Cadê a motosserra? Quantas pessoas tem assistindo ele? Como vocês ouviram, o Lissera vem de Sponer. Não sei o que é Sponer, pelo Lord Sever. A amostra voltou para onde ela pertencia.
eu esperava que todo problema seria resolvido sem problemas para o Lorde. Entretanto... Vê o chat, velho. Vamos lá. Enquanto a amostra estiver safe, nós... Rejoice, não sei o que é rejoice, galera, se alguém souber. For our time is nearly at hand. Ah, não quero ler tudo não, foda-se. Cansou. Se vir aí pra ler. Tá achando que eu sou o Google Tradutor agora, cara? Puta, eu não sei se era lá, se era aqui. Nossa, uma parte de tesouro, velho. Ah, velho, que isso, velho? Lá, né? Aqui acho que tá... Aquela porta ali tá com o maior cara que tá trancada, velho. É, ele tá jogando o jogo, né? Ele deve tá jogando a primeira vez, assim. Obrigado. Nossa, gente, é tão bom jogar esse jogo aqui que você vai lembrando de tudo. Uma nostalgia tão boa. Esse gráfico bonitão, mano. Meu Deus, velho. Esse gráfico é lindo. A 2005, mano. É que eu não olho aquela porta mesmo. Os alunos também, o que quer? Olha o poliglota. Essa Ashley aí deve comer pizza no Garfo e Faca. Ah, gente, eu como pizza no Garfo e Faca. Vou mandar de novo, ó. E aí, Jason? Cadê a motosserra? Vamos ver se vai ver. Anderson, 167. E aí, mano, como é que você tá, Anderson? Beleza, velho? Seja bem-vindo. Ele não viu. Você é novo por aqui? Se você for, seja bem-vindo, mano. Eu sou o Jason hoje, né? Hoje eu sou o Jason, nós estamos jogando aqui... Resident Evil 4? Salve, salve. E aí, Jason? Cadê a motosserra? E aí, Master Reset? Acho que é isso. Seja bem-vindo também, brother. Tamo junto, mano. É nóis, velho. Cadê a motosserra? A motosserra é do meu brother, velho. Motosserra é do Leatherface. A minha é facão mesmo. É na peixeira. Galera, vou dar raid nele mesmo, tá bom? A gostei aí da máscara dele. Aqui criatividade. Vamos lá. Depois eu pro. Valeu. Uma ótima noite, mano. Até mais, até amanhã. E galera do YouTube. Você tem que me seguir no Instagram, cara. E aí, mano, obrigado pela rádio. Oh, meu Deus. Pera aí, eu não sei se é a música do Red Hot. Aí vai dar esse strike. Bah. Nem sei como me comportar com isso. Não, velho. Meu Deus, velho. Eu acho que vou ter que sair dessa live. Siga no Instagram, galera. Vamos lá. Beleza? Só pra acabar. E amanhã a gente continua. Valeu, até mais. Tchau.